E aí, galera, hoje vamos jogar Forte Nitro, famoso Fortnite, no Moto G10, meu patrão. Aqui, ó, o Moto G10. Isso aí, ó, o Moto G10. Vou mostrar aqui pra vocês os gráficos, como é que tá. Deixa eu ver na gravação se tá gravando o áudio. Tá gravando o áudio, sim. Aqui, ó, tá 30 FPS, na qualidade baixa. Resolução 60, 66%, ok? Eu não vou botar muito alto porque eu sei que vocês vão comprar o G10, não é para jogar Fortnite no gráfico máximo, né? Mas então, vamos começar aqui. Chega de enrolação, meu parceiro. Começar aqui, ó. Já dá para ver que o boneco tá todo pixeladão. Vou aumentar aqui um pouquinho o volume, meu parceiro. E vamos jogar Fortnite. Eu nunca joguei Fortnite no mobile, no celular. Nunca joguei Fortnite, nunca joguei. Só joguei uma vez e foi uma lan house em um shopping. E os computadores eram bonitão, meu amigo. Deixa eu diminuir o volume. Ó, já tá carregando. Tá carregando aqui. Oxi! Oxi, o meu personagem era mulher e eu virei um homem do nada. Vocês viram isso aí? Até doido. Vou pular, gente. Vou pular. Vou pular que não vai fazer diferença nenhuma, né? É, olha como é que trava. É porque deve ser por causa que tá gravando tela, gente. Entendeu? Seria melhor eu gravar eu jogando assim fora. Mas deixa assim mesmo. Nossa, tá muito jogável. Dá pra perceber que tá bem jogável. Ah, aqui, ó. Agora melhorou. Melhorou, gente. Melhorou. Vou cair aqui em cima. Ok? Vou cair aqui em cima que não vai ter ninguém. Pode vir, pode vir. Eita! Vem, vem, agora vem. Pode vir. Ô, mas esse joystick aqui é muito ruim, hein? Vou cair aqui, eu. Achei que era uma pessoa ali. Que eu tô ali coisando. A joystick vai junto com o dedo. Não sei onde é que altera isso. Não sei onde altera. Ó, tá rodando até que legal, ó. Agora mesmo tá rodando legal. Ih, rapá. Ó, na hora dos tiroteios aqui é que o celular morre. Olha ali, olha ali, ó. Morre. Morre, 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 morre. Aê, eu sou pro play demais. Eu sou pro play demais, meu amigo. Vou pegar as coisinhas deles aqui. Ufa, eu vou ir pra cá. Nossa, eu vou destruir isso aqui, ó. Nossa, tem que ser muito rápido pra acertar aqueles pontinhos. Vamos embora. Vamos embora aqui. Jogar aqui um Forte Nitro. Vocês querem mais vídeo de Fortnite? Vou gravar. E será que dá? Não? Por que que não apareceu os paraquedas? Ou tem gente que pula e aparece paraquedas. Eu pensei que eu ia aparecer os paraquedas também. Esse jogo. Vou tacar pra lá. Tô nem aí. É só pra se espa. Tu tá aqui! Claudionete, tu tá aqui, meu filho. Vou pegar tudinho aqui. Gente, eu não sei jogar direito, tá bom? Não sei jogar direito, então não fiquem coisando. Pera aí, deixa eu entrar aqui. É porque o joystick vai junto com o dedo, eu sinto uma agonia com isso. É muito ruim. Que é isso? Oxi! Vai ter um milho.
Nossa, travou, travou, travou. Ah, agora foi. Agora voltou, voltou, voltou. Abre a portinha. Abre a portinha que eu vou. Ê, rapá! Tem que ir pra cá. Tá rodando normal agora. Quando começa a correr assim no meio do nada, aí fica. Aí fica normal. Como é que corre automático? Tinha um negócio aqui, tinha uma casa. Achei uma casinha aqui, ó. Cheio de coisa. Uma escada. Destruir essa escada. Olha um baú. Nossa, que cocô, velho. Deixa eu ver. Deixa essa arminha. Eu vou usar essa arminha. Ver como. Eu pulo, gente. Não, não pulo não. Agora sim a gente pula. Ô meu filho, nem aqui tu pode pular não? Ah, agora foi. Vamos lá, vamos lá. Dá pra dirigir o carro, meu filho. Como é que dirige o. Nossa, mano. Oxi. Tô dirigindo o carro, meu amigo. Não tô nem aí. Eita, eita. Nossa senhora. Vai. Pra lá, meu amigo. Coisinha chata que é tu. Olha aí. Olha o que tu fez. Travando meu celular aqui. Mas como é que sai do carro? Eu tô tentando sair. Ô, meu filho. Sai do carro. Aí. Por que que eu tô dentro do carro? Agora pronto. O carro vai explodir, eu tô aqui. Ai, meu Deus, por que que eu tô aqui? Sai daqui, mulher doida. Mulher chata, rapaz. Eu fazer Victory Royale aqui. Ei, rapaz. Já tá com tuas coisas? Quem é tu que tá aqui? Eu vi que tem uma skin nova no. Como é o nome? Do Miranha. Agora ficou de noite, ó. O céu bonito! Não! Não, véi! Não, véi! Não acredito que eu vou morrer por coisa. Aí eu não acredito, cara. Ai! Ah, tá, que susto. Opa! Ei! Como é que faz aquela manobrinha lá? Olha! Eu sei nadar, meu amigo. Eu tô com pouca vida, eu tenho que achar a cura. Nossa, tá travando pra poxa, hein, meu amigo. Olha, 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 tem um baúzinho aqui. Que cocô. Opa, isso aqui é legal, hein? Isso aqui é legal.
Isso aqui é legal porque é uma espingarda. Já tem 10 minutos o vídeo e a partida ainda não acabou por causa que, né? O cara é pro play demais. Pera aí, tem que construir. E não achei até agora um negocinho de cura, né? Amanheceu, amanheceu. Pá. Ali, ó. Ali. Ali. Vai pra lá. Ô, mas já descarregou essa arma. Vem, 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 vem. Tome, matei, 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 gente. Não se preocupe, porque eu sou pro play demais. Galera, o vídeo tá ficando muito grande. Pega a galinha, pega a galinha. Vou jogar ela longeão. Vai, Timbora. Tome. Eita! Que isso aí, meu parceiro? Travou. Ah, eu morri. Mas então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Meu Deus, eu fui muito ruim nessa primeira no final. Mas então é isso, galera. Até mais. E fui. Vou trazer mais vídeos assim de jogo no Moto G10 pra vocês. Falou!